O ano era 1982 e tudo era muito diferente. Nesse mesmo ano nasceu o Iguatemi Fortaleza. Um novo espaço queria fazer parte da história e da vida dos cearenses. Aqui trouxemos artistas, marcas e vivemos momentos inesquecíveis. E sempre procuramos crescer e nos modernizar como você. O ano é 2021, o mundo mudou. E para nos conectar ainda mais, o Iguatemi Fortaleza inaugura sua maior expansão, agora na internet. Uma plataforma de compras online, com marcas selecionadas, a mais avançada tecnologia, entrega rápida e trazendo uma experiência única. Bem-vindo ao Iguatemi Bosque Digital, para sua vida, onde sua vida estiver.